Senhora! Não, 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 bora, vai, vai. Pronto, ele já tem ali o erro de gravação pra colocar no início. Tá, mas aqui a gente é operador de câmera, operador de áudio e apresentador. Então, eu não tinha dado rec. Demos um rec. Pode entrar a minha, tá bonito agora de vocês. Nilce Moreto, ele é o Leon Martins. A gente é dos canais Coisa de Nerd, Cadê a Chave, República. Coisa de Nerd Financeiro e do Seu Coração. E do Seu Coração. E nós estamos aqui para substituir a Jo, que tá em licença maternidade. Se você tá chegando aqui agora, não esqueça de largar um joinha aí embaixo, também de se inscrever no canal, deixar um comentário agradável para outras pessoas que vão ler, de repente você vai ajudar aí no dia de alguém a ficar mais feliz e clicar no sininho também para receber as notificações. Tem um monte de lugar para você clicar. E hoje a gente vai ter uma dinâmica bem diferente, algo que a gente nunca fez nos nossos próprios canais. Inclusive, eu tinha vontade de fazer esse negócio pra saber se você me conhece bem. Vai ser aqui. A dinâmica é o seguinte: a Nilce vai fazer perguntas pra mim em relação a coisas relacionadas a ela, tem relação duas vezes nessa frase. E eu vou fazer perguntas pra Nilce relacionadas a coisas que tem relação com ela também, tem relação duas vezes nessa frase. Não, é sobre você. Você faz perguntas se eu te conheço, eu faço perguntas se eu te conheço. Não, se você me conhece. Entendeu? Eu não prestei atenção quando você explicou, desculpa. Você entendeu agora? Ou não? Sim. Bom, o pessoal da produção do canal da Jo mandou aqui pra gente uma sessão de perguntas. Não fomos nós que escolhemos as perguntas. Não. Seria muito fácil. Então tá, a primeira pergunta é: qual a minha cor preferida? Por aí, Leon. Oh, não vale colocar aquelas cores inventadas. Goiaba, areia. Não, tem mas que é ser, uma cor tem composta. Que ser, tem que ser, não, não, não tem que ser cobalto. Sem fúcsia. Sem fúcsia não, aqui. Não, tá bom, mas é tipo cor, assim. É azul, amarelo, verde, vermelho. Essas coisas, tá? Mas pode ser tipo... Tem que ser tipo gelo, não. É um nome composto. Tá, eu... Você sabe que cor que eu gosto mais. Não é possível. Está em toda parte. Branco? Claro. Sério? Eu não sei. Você eu que pensei em branco, aí no meio você falou que era composto. Eu pensei no branco, claro. Tava um branco, claro. Tem mais de branco? Eu gosto de branco, gente. Você pintou as paredes branco? Não, mas é diferente. É pra poder colocar as coisas. Tá. Então... Você viu a resposta? Não. Você quer mais uma chance? Mas... Verde e azul. Essa é uma cor? Eu não sei. Eu tô pensando. Mas eu tinha escolhido mesmo. Azul esverdeado. Ah, não, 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 isso não é cor, não, por favor. Azul esverdeado é cor. É a cor do Cadê a Chave, gente? Não. A cor que mais gosto. Não, não, você ganhou, meu bem. Eu ganhei? Ué, você não falou azul esverdeado? Falei verde azul. É mesmo, azul esverdeado, verde. Eu ganhei um ponto, então. Ah, ganhou, né? Eu chutei umas 30 cores aqui. Se uma acertar, tá, então tá valendo? Você é daltônico, né? Tem que ter paciência com as pessoas. O que eu comeria todos os dias se eu pudesse? Se você pudesse... Eu já sei. Outra que eu já sei. É o seguinte, ele comia, na verdade, todos os dias se ele pudesse. É, o quê? Sushi. Ó, eu vou te dar meio ponto, tá? É porque eu coloquei salmão. É salmão, mas é sushi. Não, não é sushi. O salmão grelhadinho também tá valendo, tá? Eu tive que parar porque mercúrio no sangue, tá? É. Eu tenho que atualizar, porque já teve uma época que foi comida japonesa mesmo. Nossa, essa é muito fácil. O que mais me irrita? É aquilo que me tira a paciência. Ó, tomara que não seja eu, tá? Aí eu vou chutar outra coisa aqui. O que mais irrita? Mas o que me deixa nervosa, você sabe. Eu sei, fome. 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 Acertou. Já quebrou a porta. Não, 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 vocês estão entendendo. Vocês não sabem o que é essa mulher com fome, ela fica trans. Eu não sabia que isso existia. O quê? Que eu já ouvi gente falar assim, ah, quando eu fico com fome, eu fico bravo, não sei o que. Eu falei, ah, conversinha, né? Aquela não, coisa, o povo tá exagerando. A Nilce não, tem alguma transformação na vida dela quando você não dá alimento pra ela. Vira outra pessoa. Vamos lá, Nilce, a pergunta é essa. O que eu mais fiz durante a quarentena? Ah, eu tenho que colocar a resposta. Eu não sei, o que eu fiz durante a quarentena? Eu posso falar o que você fez? Eu sei o que você fez. Eu dormi que não foi, porque eu não consegui não, dormir. Não, mas eu sei eu que trabalhei. Você fez. Ah. Vou escolher outro. Não, seja sincero, assim, o que você mais fez durante a quarentena? Eu sei o que você mais fez durante a quarentena. Eu vou escrever a verdade, tá? Mas você, será que você sabe a verdade? Vou ser sincero, eu sei a verdade. Não, deixa eu escrever. Porque assim, eu acho que o que você mais fez... Foi ver vídeos no YouTube. Não. Posso? Foi o que você mais fez. Não. Você perdeu o ponto.
que eu mais sirvo reclamar da vida. Que eu mais sirvo reclamar da vida o dia inteiro. Não dá pra sair dessa porcaria dessa casa. Não aguento mais esse negócio. Tá? Terceira pergunta. Quem é meu ídolo? Eu diria a pessoa que eu mais admiro, assim, a pessoa que eu admiro. Cara, já acertei, acertei. A pessoa que eu admiro, acertei. Acho que você sabe também, a pessoa que eu admiro pra caramba. Ponto né? Extra, é. Sério mesmo que você vai acertar? É, esse é o mais fácil que tem. Sério mesmo? Uhum. Você tem certeza? A não ser que você mude, mas se você mudar, depois você vai ficar. Você vai ficar com consciência pesada, porque você sabe que eu tô certo. Eu não tenho falado muito dessa pessoa aqui ultimamente. Pode? Vai. Meryl Streep. Putz, grila, tô muito. Eu nem tenho falado dela, mas é verdade. Eu gosto muito, eu admiro. É assim que escreve Meryl Streep? É. Meryl Streep, é um R. A letra é feia, mas. Eu falei, ainda bem que eu não preciso escrever, porque eu não sabia como é que escreve isso aí, não. Tá. Sim. Qual é a série da qual eu mais gosto? Qual a série da qual mais gostei? Não. Peraí. Não me direciona a resposta eu não aqui, nome, é um joguinho mental. Deixa eu achar aqui, porque assim, eu só lembro do nome, eu sei o tema. Se fosse pra mim essa pergunta, eu ia dizer a última que eu assisti, porque eu gosto de todas as séries. Qual a série da qual mais gostei, gente? Eu não... Eu acho que eu vi umas 5 séries na minha vida. Mas teve uma que você comprou um conjunto de DVD. É verdade. Não é o série. Não, aí vale minissérie também, então. Não, ó, você gostou da... Como é que chama aquela série? Dos soldados da Segunda Guerra Mundial? Brothers, não sei das quantas? Ah, e não, você não. Gostou de... Pera. Deixa eu escrever aqui. Eu vou escrever. Mas de você fato, pode... tá. Eu vou escrever a série da qual mais gostei. Pronto, agora não tem mais jeito de voltar. Então essa é dos Brothers. Brothers de Guerra. Como é que é o nome dela? Band of Brothers. Band of Brothers. Essa foi a série que você mais gostou. Ah, tá errado. Oh, House! Eu tinha falado House! Para. Não vale, você tinha que ter posto o nome antes. Não, mas House, eu comprei o DVD, os DVDs tudo. Porque Band of Brothers foi uma minissérie ainda, tipo... Não, mas eu acertei House, é, eu tipo, falei House. É uma temporada. Não, então eu acertei, esse ponto é meu. Porque eu falei... Você chutou todas! Não, eu falei as duas. Se ela não é série, então House tá é bom, série. Tá bom, eu vou te dar o ponto, tá bom. Ponto, o ponto é seu, tá. Conheço bem essa pessoa, gente. Assim não. Agora, esse daqui você vai errar. Porque você acha que é um e é outro. Qual o meu filme favorito? Você vai errar. Você ultra vai errar. Se você for sincera... Não é... Se você não for... é Diário da Paixão. Não, se você for sincera, é Diário de uma Paixão. Só que agora não é mais legal dizer que gosta de Diário de uma Paixão. Foi uma Diário vez de uma Paixão que eu virou tipo Nickelback, sabe? Que todo mundo gosta, mas não é legal admitir. Não gosto de Diário de uma Paixão mais porque é triste. Preciso... Tá, você não vai admitir Diário de uma Paixão, o que você vai admitir é Mamma Mia. Não. Como não? Não, Mamma Mia! Não tô escrevendo ainda, mas não! Como não? Eu gosto muito de Mamma Mia, mas aí fizeram a sequência e aí meio que eu falei, putz, estragaram não, a sequência. Não, a sequência não muda, não, mas ignora. Tem um filme que eu assisti mais que Mamma Mia. Diário de uma Paixão. Não. Orgulho e Preconceito. Ah, não! Isso é traição, gente! Eu mais gosto, não, Orgulho e Preconceito. Qual a minha música favorita? Eu não tenho a menor ideia da sua música favorita, você ouve tantas. Atualmente, né? A banda preferida do Leon, Jethro Tull. Talvez aquela dos cavalos, Horses. Heavy Horses. Heavy Horses, seja a música preferida do Leon. Você tá ouvindo, não? Não, tá errado. Mas é a Passion Play do Jethro Tull. É outra música. Eu vou te dar meio ponto que você citou a banda, tá? Qual a minha série favorita? Se fosse pra mim essa pergunta, eu ia dizer a última que eu assisti, porque eu gosto de todas as séries. Grey's Anatomy. Eu não tinha escrito ainda. Mas você sabe o que é? Todo mundo sabe o que é, eu sei o que é, eles sabem o que é. Gente que não te conhece que sabe o que é, beleza? Beleza, um ponto, quanto que eu tenho? 4, né? Eu ia escrever. Me concedei, verdade. Valeu o seu ponto aí. Pronto, Grey's Anatomy. Eu acho que você ganhou. Não tem mais opção, mas eu pergunto minha. Não tem uma pra você, não tem? Que bagunça quem tá fazendo no canal das outras pessoas, meu bem! Nunca mais eles convidam a gente! Qual é o meu jogo favorito? Eu tenho que ser sincero comigo, se eu tivesse que jogar um jogo só, qual jogo eu jogaria? Eu não lembro o nome, mas eu sei qual peraí, é. Peraí. Você acha que é Bloodborne? Qual que é o primeiro, antes dele? Dark Souls? Dark Souls. Acho que é Dark Souls. Não. Não? Você perdeu, Nilce.
Legend of Zelda Breath of the Wild. Você nem joga esse jogo! Nilce, eu tenho mais de 200 horas nesse jogo, você não tá prestando atenção? Toda vez que eu vou lá no escritório, você tá jogando Overwatch. É porque eu fiz tudo no Zelda que dá pra fazer. Desculpa, Nilce. Você ganhou, Leon. Eu ganhei, né? Você quer de ganhar, nesse tem um placar aí na tela, tá? Onde as contas? Matemática não é meu forte. Qual que você quer de prenda? Eles sugerem uma massagem nos ombros ou nos pés? Eu tô pensando, é todo dia que você ganha uma prenda, calma. Eu sou uma pessoa ruim assim, com sempre prenda dos outros. Eu sou um sujeito bom, tá, eu não penso nessas coisas. Então você ia fazer meu pé, pronto, tá ótimo. Não, eu ganhei sim, nem. Te dou a honra de massagear meu pé. Eu vou pedir então uma massagem nos ombros. Não nos ombros, embaixo na omoplata que tá inflamada, eu tenho inflamação nas costas, sabe? Aí ela fica meio chateada, porque eu fico toda hora pra ela apertar nas minhas costas, assim, porque aí alivia. Agora não tem mais como ela negar, né? Por quê? Porque... Eu nunca nego, Leon. Não, aí eu falo, aperta minhas costas rapidinho, ela vai 10 segundos. Tá bom, né? Posso ir embora? Posso ir embora? Posso ir ver Grey's Anatomy? É desse nível. É isso, espero que você tenha gostado. Deixa seu like, inscreva-se no canal da Jo. Muito obrigada, Jo e Bruno, pelo convite. Beijo pra vocês. E até mais. Tchau. Aí 10 segundos só. Não vou desligar. O vídeo vai ficar aqui rodando, entendeu? Pro pessoal ver, tá? Aí você não vai poder parar antes do vídeo, desligar aqui, porque aí você vai ter que me dar razão. Você não vai querer me dar razão. Você vai querer que... Corta.